Eu não quero mais as roupas que eu daria. Não enche mais a casa de alegria. Os anos se passaram, eu não dormia. Yeah. Eu queria ter e me esquecia. Será que eu falei que ninguém ouvia? Olha! Oi! Bagunceiro! Tá fazendo pose de novo, é? Tá fazendo pose? Ai, gente, como eu sou feliz! Como eu sou alegre, brincalhão! Que lindo! Esse papel louco aqui me incomodando. Ai, eu tô brabo. Olha como o olho tá coçando. Eu tô brabo, brabo, brabo. Eu brigo com o papel. Tá pedalando? Tá pedalando, é? Lindo do papel. Lindão.